onde vêm os diamantes? O diamante é um mineral constituído por carbono puro, muito brilhante e cristalizado. Os diamantes formaram-se há muitos milhões de anos, quando o calor intenso do planeta Terra e a pressão atmosférica traziam os minérios à superfície através da erupção vulcânica. Para formar um diamante, o carbono tem de ser exposto a uma grande pressão e a uma temperatura entre os 900 e os 1300 graus centígrados. Estas condições normalmente só acontecem por baixo das placas continentais, a cerca de 140 ou 190 km de profundidade, ou nos locais de queda de meteorito. O diamante é considerado o material mais duro do mundo, mas para ter aquele aspecto de pedra preciosa, tem de ser lapidado por artesãos muito hábeis.